projeto aí que está no PPP da escola, que é o trote solidário nas sextas-feiras, né? Com os alunos do terceiro ano. E na data de hoje, no dia 16, nós estamos fazendo trote solidário para ajudarmos um aluno nosso aí do 8º B, fez uma cirurgia e a família está necessitando aí de ajuda, e a escola, juntamente com os alunos, fizemos esse evento de hoje para estar ajudando o Cauã do 8º B à tarde aqui da escola.